Ó, pessoal, meu esposo já terminou de limpar uma parte. Ó. Tá vendo, ó? Agora ele tá tirando o pé dele. A unha, né? Olha como sai facinho. Tem que pegar uma truqueira, alguma coisa que tá quente. Tá quente, né? Mas sai fácil quando. Tem que esquentar bem. Esquentar. Acho que vai ter que esquentar mais. Lado. Agora eu vou ver se eu consigo pelar o outro lado. E é isso aí. Vou estar mostrando pra vocês aí. Olha o tamanho do porco. 180 a 200 kg. O chão tá gordo. A linguinha pra fora, fazendo pose, selfie. Agora eu vou pelar do outro lado aqui. Agora é o outro lado, pessoal. Meu esposo começou a ter. Eu sapequei um lado do porco já, olha o tamanho da presa. O tamanho da presa do cachação. Quero. Ó, o bicho tá vermelhinho, ó. Que facilita pra tirar a banho, o toicinho, sabe? Um bigode. Agora eu vou virar ele e sapecar do outro lado. Não, pessoal, eu sapequei um lado do porco já, olha o tamanho da presa. O tamanho da presa do cachação. Quero. Ó, o bicho tá vermelhinho, ó. Que facilita pra tirar a banho, o toicinho, sabe? Um bigode. Agora eu vou virar ele e sapecar do outro lado. Aí, pessoal, agora eu vou arrastar assim. Vou ficar lisinho, tirar todas as pontinhas de pelo. Ó.
As paquetes tiram toda a pontinha de gelo que ficou. Sem cabelo? Tô lisinho.